Olá, vamos lá, a nossa aulinha de português, não é verdade? Vamos usar hoje o módulo 3 na parte de português, tá certo? Então vamos lá ver qual é o nosso valor de hoje, não é? Então vamos lá, a união faz a força e o diálogo faz o entendimento, não é verdade? Então, quando somos criança, aprendemos a usar as palavras. Daí para frente, elas nos acompanham por toda a vida, não é verdade? Então, na escola, nós estamos sempre usando as palavras para dialogar e aprender mais. Por isso, é muito importante que o diálogo seja valorizado. Tá bom, meus amores? Dialogando, aprendemos sobre a vida e sobre a melhor forma de entender o conhecimento que nos cerca. Tá? Então, o diálogo é um valor que está diretamente ligado à linguagem, né? À linguagem, porque ele só se estabelece quando os interlocutores, né, conseguem determinar uma linguagem comum a ambos para se falar sem provocar dúvida, não é verdade? Então, portanto, a construção e o desenvolvimento do pensamento deve abordar os textos como forma de desenvolvimento da linguagem, por meio do diálogo. Não é verdade, meus amores? Então, dialogando, aprendemos sobre a vida e sobre a melhor forma de entender o conhecimento que nos cerca. Não é verdade? Então, o diálogo é muito importante. Então, é importante vocês dialogarem com os pais de vocês, se vocês estão com a dificuldade, se você não estiver entendendo. Então, converse com o papai. Pai, eu não estou entendendo esse assunto, como é isso aqui? Para que mamãe perceba qual é a sua dificuldade. Porque é a mamãe que está nesse momento ao lado de vocês, né? Então, para ela falar com a tia, para ela conversar com a tia, que às vezes você pode ficar tímido em querer dizer que não estou entendendo aquilo. Então, fala, conversa com a mamãe, com o papai, é importante, tá? Para que mamãe observe, né? Que vocês estão com dificuldade em alguma coisa, por isso. Às vezes é falta até de diálogo, não é verdade? Então vamos aí, minha gente, trabalhar esse diálogo, né? Vamos conversar mais, dialogar mais com os papais em casa, tá bom? E conversar com a tia também, com as tias na videoconferência. Quando a gente está perguntando, vocês falem. Não tenham medo de responder, não, de falar, não. Pode falar, né? Porque a gente está ali debatendo mesmo, a gente está percebendo, né? Observando cada um de vocês, para observar qual a dificuldade que vocês estão tendo. Então, o diálogo é importante. Tá bom, meus amores? Então vamos à nossa aula de hoje, né? Nós vamos aí pegar o nosso módulo 2 e o módulo 3, né? E vamos aí dar continuidade ao nosso assunto, né? Que é sobre grau do adjetivo, comparativo e superlativo, né? Veja que o assunto a gente bate bastante, né? Nós temos na gramática, nós temos no módulo 3 e temos vários exercícios para que a gente exercite e tire as dúvidas, não é verdade? Então vamos lá. No módulo 3, da página 66, tá? Então, grau do adjetivo, comparativo e superlativo. A tia já explicou a vocês o que é o grau comparativo e o que é o superlativo. Então, vamos rever. Você já sabe o que são os adjetivos, não é verdade? Adjetivos são qualidades. Observe aqui esse quadro. Observe aqui no quadro, tá? As características desse adjetivo. Tá? Quais são essas características? Vermelho é uma característica, o frio, amarelo, tímido, alegre, largo, certo? Pequeno, escuro, inteligente, laranja. Tudo isso aqui são qualidades do adjetivo, né? São qualidades que a gente dá às pessoas, a objetos, a animais, tá bom, meus amores? São os valores, né, que a tia está trabalhando com vocês, os valores, né? Então, os valores são características também, não é verdade? E nós sabemos que o grau dos adjetivos, ele tem o comparativo, né? E temos também aqui no comparativo, nós temos aqui um exemplo. O lápis é menos bonito que a caneta, tá? Então, esse grau dos adjetivos comparativos é de quê? De inferioridade, que ele é menos, não é verdade? Aqui nós temos outra frase. Minha mochila é mais pesada que a sua.
né? Então, esse grau aqui está o grau de superioridade. Olha o mais aqui, tá? O mais que, né? E temos também o de igualdade, que é João é tão inteligente quanto o Pedro, tá bom? Temos o superlativo, não é? A cidade é bela. Superlativo sintético, superlativo é absoluto. Nós temos aqui uma frase mostrando o superlativo sintético, o uso desse grau, né? A cidade é belíssima, né? É utilizada por uma palavra só, indicando a intensidade, certo? Temos aqui também o grau absoluto, a cidade é muito bela, é usado por mais de uma palavra, não é verdade? Então, vamos aqui à nossa atividade, tá? Então, veja a cena a seguir. Veja a cena a seguir em que Narciso observa seu próprio reflexo na água. Depois leia as três frases que acompanham a cena. Então veja só. Cena 1. Narciso está mais pálido que seu reflexo, né? Narciso está tão pálido quanto seu reflexo. Narciso está menos pálido que seu reflexo. Então observe aqui, né, o grau de comparativo. Tá? Nós temos o grau de superior, de inferior, né? Inferior, e temos o de igualdade. Então vamos ver o que é que pede, né? Esse textozinho aí tem atividade que nós vamos dar aqui. Vamos fazer aqui a atividadezinha. Pronto, peraí, viu? Então aqui tem. Onde a tia circulou são o quê? Quem pode me dizer? O que é isso aí? São as qualidades de Narciso. Ele é pálido, pálido, pálido. E aqui são as comparações. Né? Então, nós usamos o grau de comparação, mais, menos e tão, certo? Então, aqui, mais pálido, tão pálido e menos pálido, ok? Então, vamos lá. Pronto, depois, pronto. Item A. Nas frases, a cor de Narciso é comparada à cor do seu reflexo. Contorne o adjetivo usado nas comparações. Então, foi o que nós contornamos, né, lá, ó. Depois a tia retorna. Foi aquilo que tia contornou para vocês. Deixa eu voltar para que vocês observem logo. Tá? Olha aqui, ó, o contorno, tá? Pálido, pálido e pálido, né? Pronto, vamos à outra. Pronto. Numere os quadrinhos de acordo com as frases acima. Veja só. Indica que Narciso e seu reflexo são iguais na cor. Certo? Aqui, indica que a palidez de Narciso é superior à palidez do reflexo. Então, ele colocou lá um, né, o 2 e o 3, porque tem o grau de superioridade, inferioridade e igualdade. O número 1 foi o quê? O número 1 foi de mais pálido. Então, se é mais, ele é o quê? De superioridade, o mais, não é verdade? O menos é de inferior e o de igualdade é tão quanto que está no número menos que está no número 3, né? Então indica que a palidez de Narciso é inferior, ela é menos, né? Verdade? E aqui de igualdade, certo? Indica que Narciso e seu reflexo são iguais na cor. Indica que a palidez de Narciso é superior, certo? Então ele é mais, não é? Então vamos ver aqui o item C. Com base na atividade anterior, sublinha a frase que corresponde adequadamente à cena. Foi aquela frase que nós sublinhamos lá, né? Deixa eu voltar para que vocês vejam. Olha, Narciso está mais pálido, certo? Então vamos lá agora para a letra D, né? O item D. As palavras da coluna da esquerda geralmente são usadas em uma frase de comparação. Ligue essas palavras no grau de comparação que elas indicam. Então, veja só. Tão quanto, mais do que, menos do que, ou menos que, ou mais que, ou tão quanto. Certo? Então, lá está o grau, né? De superioridade, igualdade, inferioridade. Vejamos. Vamos lá. Tão quanto, igualdade, mais do que, superioridade, e menos, inferioridade. Então, dizemos que o adjetivo usado para comparar duas características de um mesmo ser ou comparar dois ou mais seres, está no grau comparativo, né? Então, há três tipos de grau comparativo, foi o que a tia já falou para vocês, de igualdade, superioridade e inferioridade. Nós temos aí um exemplo, a menina é tão alta quanto o menino,
superioridade. A menina é mais alta que o menino e a menina é menos alta que o menino. Então, está aqui o grau de inferioridade, né? O menos, certo? Vamos agora para essa outra explicaçãozinha aí. Em uma comparação, os adjetivos bom, mal, grande e pequeno se comportam de um jeito particular. Veja, mais bom, melhor. Este time é melhor que aquele. Mais mal, pior. Este livro é pior que aquele. Mais grande, maior. Meu pé é maior que o seu. Mais pequeno, menor. Sua bicicleta é menor que a minha. Certo? Então, leia as frases a seguir que indicam o estado físico do personagem Narciso, né? Então, ali tem: Narciso estava cansado, Narciso estava muito cansado ou Narciso estava cansadíssimo. Então, Narciso estava muito cansado. Olha aí o muito cansado, né? O grau de quê? De superlativo absoluto, que nós utilizamos o quê? Duas palavrinhas, né? Vem aqui mostrando a quantidade mais, né? Muito cansado. Muito está na frente do adjetivo, certo? Nós usamos as duas palavras para identificar, certo? Então, item A. Que adjetivo é usado para caracterizar o estado de Narciso? Então, que adjetivo é esse? Narciso estava cansadíssimo, né? Cansadíssimo. Contorne as frases em que os adjetivos indicam o estado de forma mais intensa, com mais força. Então, é o quê? É o cansadíssimo, certo? Que está mostrando mais intensidade, né? Com mais força. É o cansadíssimo. Que é o quê? É o superlativo sintético, que nós utilizamos uma palavra só, ok? Então, vamos lá? Vamos agora. Dizemos que o adjetivo usado para intensificar a característica de um ser está no grau superlativo. Foi o que a tia acabou de falar para vocês. O grau superlativo pode ser formado por uma palavra, né? Foi o que a tia falou, e por duas palavras, né? Por uma palavra é o quê? É o grau superlativo sintético. E por duas palavras é o grau superlativo absoluto, ok? Então vamos aqui. Complete as frases com palavras que formam os graus comparativos de acordo com a legenda. Nós temos aqui a cor azul, que está indicando o grau de igualdade, o vermelho, inferioridade, e o amarelo, superioridade. Então, vamos lá? Vamos lá. Augusto é mais rápido que Paulo. Sandra é menos calma que Juliana. Jean é tão tranquilo quanto Pedro. E a pera é tão gostosa quanto a maçã. Não é verdade? Então, nós usamos o quê? O grau comparativo de igualdade, superioridade e inferioridade. Ok? Vamos aí para a segunda questão, na página 68. Escreva uma frase que compare o tamanho da maçã com o tamanho da melancia da imagem abaixo. Então, vocês observem essa imagem. Você está vendo a melancia, né, o tamanho dela maior que a da maçã. Então, nós vamos fazer essa frase. Que frase é essa? A melancia é maior que a maçã. Então, que grau é esse? É no grau de superior, inferior ou de igualdade? Lógico, está dizendo o quê? Que ela é maior. Ela é de superior, ela é superior aqui. Maior que a maçã, certo? Então, vamos lá. Então, a agenda de hoje na página, módulo 3, página 69. Então, na página 69, meus amores, vocês vão continuar essa atividade, vão responder esse exercício, certo? A terceira e a quarta questão, com muito amor, com muita paciência, né? Observação, não é verdade? E faça seu diálogozinho em casa, pergunte à mamãe. Tá? Pergunte à mamãe, vá no livrinho, vá na gramática, veja o assunto que vocês conseguem fazer. Então, na terceira questão, ele pede: escreva as frases passando os adjetivos para o superlativo. Veja o modelo. Então, tem um modelo aqui, como vocês vão fazer as outras, né? Então, o modelo diz aqui, ó: o menino é simpático, o menino é muito simpático, o menino é simpaticíssimo. Então, vocês utilizaram aqui o superlativo sintético e o superlativo analítico,
Não é verdade? Então, o que utiliza aqui? Muito simpático. Tem duas palavras. Quando tem duas palavras, ele é o quê? Superlativo absoluto. Uma palavra só. Duas palavras só. É absoluto. E uma palavra só é sintético. Tá? Então, não esqueça daquele sufixo. Íssimo, érrimo, né? Que a tia falou. O suco é gostoso. O suco é muito gostoso. E o suco é gostosíssimo. Tá? E aí, vocês continuam. Na quarta questão, diz assim... Relacione cada adjetivo ao seu superlativo. Siga o exemplo mostrando abaixo. Então, aqui está mostrando o exemplo, né? Então, aqui nessa primeira coluna estão os adjetivos, superlativo com duas palavras e superlativo com uma palavra, ok? Na quinta, os adjetivos a seguir estão no grau superlativo. Passe para o grau normal. Certo? Vocês podem fazer essa atividadezinha no caderninho de português de vocês. Pega o caderninho de português, coloque o cabeçalho, não é? O cabeçalho é o quê? O nome do colégio, a data, certo? Não esqueçam. E coloca lá a resposta do livro, página 69, módulo 3. E faz sua atividadezinha lá no caderninho organizadinho. Tá bom, meus amores? E na próxima aula nós faremos a correção, tá bom? Beijos e até a próxima aula!